Uma operação mal sucedida. Dois gringos no Brasil. You know what? You could go to the beach today. Get some chicks, drink some beers. Um taxista panaca. É comigo, patrão? Meu casamento com a Mocreia é o maior terror e eu já tô quase dando um pé na bunda dela. E 200 mil dólares. Zé Filmes e Camisa Listrada apresentam Fui, um filme de Guilherme Fiuza. Breve em algum lugar. O senhor já tem guia aqui na cidade? Nós viemos apenas um negócio. Por favor, só dirija, hein?